Fala aí, galerinha, belezinha? Bora lá pra mais uma viagem aí. Hoje estamos de Focus, hein, cara? Focus hatch aí, ó. Carrinho bonito, hein, mano? Ó o ronco da criança, velho. Vamos lá. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Acabou como é? Ronquinho top, pessoal. Teto solar. Olha o interiorzinho que bonito, hein? Muito bem modelado aí. Bom, vamos nessa, cara. Vamos pegar uma viajona aí de 900 km, cara. Então vamos nessa. Mais pra frente esse banco. Já ia passando reto. Siga em frente.
recalculando.
esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Calculando a rota.